Eu vou correr, você não vai me pegar, não. Vem! Pula na piscina, viado! Vem! Vem, pai, pula que a água tá gelada! Socorro, meu amigo, tá me derrubando na piscina! Socorro! Socorro, galera! Socorro! Uai! Não venha, não! Nem venha, nem venha! Não! Fica aí! Fica aí, viadinho! Cansei, cansei! Ele me alcançou! Socorro, titia! Socorro! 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 Chega, pai, chega! Eu me rendo! Eu me rendo! Chama lá! Jiu-jitsu! Jiu-jitsu! Yeah. Não vê não, viadinho! Não vê não que ele é excesso, tá aqui, viu? Jiu-jitsu! Jiu-jitsu! Uai! Uai! Socorro! Uai! Uai! Uai, desgraçado, socorro! Ai, socorro, gente! Ele tá me mordendo, sério! Para, Valente! Valente, seu miserável! Sai! Socorro, titia! Socorro! Valente tá me batendo! Socorro, miserável! Tá bom, eu já ouvi, vou ficar quieto, deixa eu levantar, velho, deixa, pai, uai, papai, desgraçado! Já chega! Chega que eu não aguento mais não! Vou lhe dar uma brama! Deixa! Tia, eu vou sair daqui! Vai, viado, para! Chega, Valente, chega! Chega, velho, não quero correr mais não! Eu não aguento! Ah, Valente! Meu Deus! Meu cachorro me empurralou, esse viadinho! Para, velho! Eu já mandei você parar, velho! Você não me obedece, não, eu vou lhe prender! Ah, velho! Eu tô cansado, Valente! Para, velho! Para, viado! Uai, gente! Oi, vai parar, viu? Stop, dog! Stop, dog! Para, velho! Eu já mandei! Socorro, tia! Não aguento mais! Para, papai! Para, Valente! Bebe água, vai! Bebe cloro, bebe! Bebe água pra matar as bactérias, vai! Vai! Tô mandando, vai! Vai, pai, vai! Esse aí, galera, é meu dog, ó! O nome dele é Valente! Quem quiser ir, Valente! Já chega, né? Deita aí pra descansar um pouquinho, vai! Valente!
Deita. Valente! Deita. Deita aí. Deita, vai. Vai ficar bem pra mim? Deita, papai, deita! Ah, tô mandando sentar, ele tá se esticando pra brincar comigo, ó. Miserável, já chega, viu? Eu não aguento você, você não quer sentar? Eu não vou correr mais. Você quer pro público? Ele, galera aí, ele tá mandando um abraço aí, galera! Do canal Eu, Leo SS! Fala aí, Valente, fala aí, Valente, vai! É, de novo, vai! Aí, ó, Leo SS! Vai, Leo SS! Vai, pai! Leo SS! Vai! Leo SS! Aí! Tá bom, a galera já ouviu, a galera já ouviu. Ele pediu pra vocês compartilhar o vídeo e deixar seu like e seus comentários. No Leo SS. Já ouviram, Valente? Já ouviram? Chega, já ouviu? Tá bom, galera. Tchau. Essa galera já ouviu o Leo SS, véi. Ué, doido. Vai beber água, vai. Tá vendo, galera? Eles querem que vocês curtam o vídeo dele. Então, olha aí. Viu aí? Eles vão curtir, Valente. Então, ficamos por aqui, galera. Deixe seu recado, seu like, seus comentários. Chega mais!